Ah, filha da puta, faltou pouco. Tá esse cara usando o Hank. Pô, tem cara usando o Juggernaut, nem uso mais essa arma. Boa. Peraí. Que merda essa. O cara que comprou a DLC de roupa, um babaca, gastou Microsoft Points à toa. Deixa eu ver. Não estou mal, o problema é o cara que tá usando o Hank. O cara tá impossível, vou matar esse filho da puta. É melhor. Vamos lá. Quem é que tá com a Jill? O Wally, resiste aí, velho. Ajuda tá a caminho. Filha da puta. Cadê tu? Bombado do caralho. Sai da frente, filha da puta. Ah, pera lá. Pera lá que eu já achei. Pera lá. Droga. Se não fosse aquele filho da puta que ficou na minha frente, eu teria conseguido. Oh, mas eu fiquei em segundo. O problema foi o cara que tava usando o Hank. Danado. Só morri duas vezes? Tá bom? Tem um cara do level 1, esse cara vai morrer primeiro. Ou não. Tá eu aqui, tá o Júlio, tá o Wally. E o Wither Graph. Geralmente sei que é o que morre primeiro.
O Wally saiu da equipe, mas entrou o Sirtiki alguma coisa. Não sei agora se eu troco de arma. Deixa eu ver se eu tenho. Preciso comprar essa aqui, ó. Essa que é a boa. A samurai é óbvio. Eu vou comprar a Lightning Hawk só pra ver. Só pra ver qual é. Riot Gun. É, vou utilizar ela. Tem o melhor Firepower. Acho que eu vou só jogar mais essa. Tá tarde pra cacete. Jesus. Bom, galera, desculpa aí não ter falado nada aí, que eu tava me concentrando aí na partida. Vocês lembram do meu primeiro gameplay, eu nubei pra caramba. Agora eu estou melhorando um pouquinho, já consigo arrancar, matar alguns, consigo escapar já, mas... Como eu disse, eu ainda estou aprendendo. E mesmo se eu fosse o melhor do melhor, eu ainda teria que aprender muito ainda. Eu queria ver como é que eu queria ver como é que o meu amigo, o Lucas, iria sair nessa minha equipe aí. Eu, o Júlio e ele. Ia ser um grupo interessante. Beleza. Vamos lá. Eu geralmente combinei assim com o Júlio. A gente anda em dupla ou em trio. Obrigado, ele deu um painkiller. Mas cara, tu devia ter usado isso no... Quando a gente tivesse... Sei lá... Já perto dos inimigos, ô filha da puta! Droga, tô caindo toda hora. Eu geralmente eu sigo ele, aí um fica dando cobertura pro outro. O problema de usar shotgun é isso, velho. Olha o cara lá que tá usando o Hank. Oh! Vem cá, meu filho, tu não vai fugir não. Vamos lá, Julião. Esse é o problema, ó. Eu não posso ficar atirando nos caras porque eu não tô usando shotgun. Quer dizer, eu tô usando shotgun, não tô usando é. Aí, matei. Oh! Droga. Esses caras escapam muito rápido. Puta, tá usando. Boa, meninão!
Droga. Droga. Tô sem munição. Aqui. Pega, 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 pega. Esses caras que ficam usando a Ada geralmente demoram pra morrer. Eu quando tô com ela. Oh, cacete, cacete. Tem um atrás de mim. Aí o cara que tá usando o Hank. Pera lá. Deixa eu pegar a minha shotgun aqui. O cara é cheater, não é possível. Ah, é claro, ele tá usando painkiller. Isso aumenta a resistência dele. É por isso. Ele deve estar usando painkiller do nível 1. Acaba rápido, mas porém recarrega com muita facilidade. Seu ceboso. Pera aí. Ah, tá ajudando. Opa, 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 opa! Tem um camper aqui? Tem um camper? Tem um camper! Quero ver ficar de camper agora. Que droga, o problema é que demora um minuto pra carregar. Morre, morre, logo, morre, mole. Uou, obrigado. Matei o Wally? Não. Pera aí, deixa eu voltar que eu preciso de munição. Deixa eu ver como é que é. Tô em secota. Matar alguns aí pra ganhar um pouquinho de XP. Pronto, já tenho. Falta só a Ada. Falta só a Ada. Que nesse caso aqui, quem é? É o Trunks. Ô, Trunks, meu... Filha da puta, morre, morre, filha da puta. Ai, tô pegando ódio da cara dele. Peraí, granada queima-rosca. Queima-rosca não. Opa, peraí. Peraí. Ah, droga. Calma. Matei. De nada. Disso, tô melhorzinho. Vocês comentem aí como é que tá o meu desempenho aí, por favor. Ai, droga, o Júlio tá precisando de ajuda. Puta que pariu, tem três em cima. Carrega. Como seria bom... Oh. Uou, corre.
Stun Grenade. Corre, corre, corre. Ali, erva. Os caras estão me perseguindo. Não. Estão esperando a minha. Estão esperando eu aparecer. Olha, tá com um aqui. Boa. O cara matou ele. O Júlio tá jogando com um assalto. Ah, mas tá difícil matar esses caras, velho. Por que que é sempre no modo Heroes que eles são difíceis de matar? No modo normal mesmo, o Versus, não são tão complicados assim. Vou ficar de perto assim, acompanhando eles. Pera aí, que o cara lá tá levando uma surra de pau mole. Deixa eu lá ajudar. Dois. Droga. Corre, corre. Droga, me prensaram! Ah, droga, corre, Leon! Corre, Leon! O Leon aqui tá aparecendo mais com a cara do Kiko. Droga. Deixa eu trocar aqui. Vou pegar o Willow. Eu queria jogar a DLC Spec Ops. Vamos lá. Spec Ops não, a Etio 6. Agora eu tô jogando com a Willow, da classe Recon. Geralmente os caras que jogam Recon são bem experientes, por sinal. Ai, droga, quem é que tá com Sirtik? Ah, ele tá. Nossa, ele tá liderando com folga. Gato filha da puta. Ah, a granada aleluia não me salvou. Ele ainda tá usando o Di. Vou ficar usando ela. Se não der certo essa metralhadora de novo, eu vou trocar. As armas comigo geralmente não funcionam. Droga. O cara tá jogando com o Carlos, pelo amor dos meus cabelos. Pera aí, deixa eu te ajudar. Filha da puta, matou. Bom, o jeito é ficar protegendo o cara que tá usando o Carlos. Nossa, calma. Aí, matei um. Ah, fala sério que o cara não tá me vendo. Puta que pariu. Filha da puta, me infectou. Bom, cadê a Hammer? Dizem que a Hammer é boa. Ah, alisou a Painkiller, então deixa. Deixa pra lá. Ah, droga, fiquei preso. Não, idiota. O cara tá se arriscando demais.
Ah! Mataram ele no último instante. Mas então é isso aí, pessoal. Um abraço a todos. Espero que vocês tenham gostado. Fiquei em quarto. Bom, mas eu matei 51. Bom, mas as kills que contam são as caras. Mas enfim, nos vemos num próximo vídeo jogando multiplayer de Operation Raccoon City. Fui!